Olá pessoal, aqui quem fala é Oliveira. Pessoal, nós vamos analisar agora XRP, tá? Já se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho das notificações e vamos para nossa análise. Então vamos analisar aqui o que pode acontecer no período do dia, tá, pessoal? Eu vou pontuar aquilo que eu acredito que é muito importante, tá? No começo do dia, XRP está esboçando uma reação aqui, ó, de alta, tá ok? O volume já começou a ter um volume maior dos compradores. Eu vou mostrar aqui para você também o que eu acredito que é muito importante, tá? Um suporte definido, tá? Onde eu pontuei agora é um suporte definido, tá ok? Tá? O preço justo para o dia é esse aqui, tá? 0,7267, tá? Então pode ser que o mercado busque essa taxa, tá ok, pessoal? Então é uma projeção, tá? Para quem está se posicionando em XRP, a melhor hora não é recomendação de investimento, mas o melhor posicionamento, tá? É essa taxa aqui. Ok, pessoal? Então é isso, tá? Então XRP já está esboçando uma reação. Eu vou mostrar algo importante aqui também, o que eu acredito que é muito importante. Só um momento, vou ampliar mais o gráfico aqui. Só um momento, vamos analisar X, estamos analisando XRP. XRP. Então eu vou pontuar umas taxas que eu acredito que são importantes, tá? O mercado ele rompeu essa taxa, esse suporte. Vou mostrar aqui para vocês, tá? Esses rompimentos, que são rompimentos que foram bem definidos, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui no gráfico, para você ter uma amplitude melhor do que eu estou falando, mostrando aqui para você. O mercado rompeu essas zonas de suporte, tá? Só que se você observar o que que está acontecendo, o mercado já está num fluxo muito bom aqui, ó. Está entendendo? Tá? Aí você me pergunta, Oliveira, qual é a taxa que você acredita que o mercado vai buscar num futuro bem próximo? Tá? Essa aqui, ó. Tá? Esse momento. Ele, olha, existe alguns projetos em XRP, né, Ripple, que já estão em andamento, que vai dar um resultado tão bom, tá, para XRP, que eu acredito, tá? Eu acredito piamente que essa taxa aqui vai ser rompida em um futuro bem próximo mesmo. Tá ok, pessoal? Tá, vou limpar o gráfico aqui para você ter uma ideia. Eu vou colocar no diário. Só um momento. Vou colocar no diário. Vou colocar no diário rapidamente. Não vou fazer esse vídeo muito longo para não ficar cansativo. Vou fazer outras análises também. Vou colocar no canal. Está abrindo aqui o diário. A internet está muito lenta hoje. Não sei o que está acontecendo. Tá? Qualquer coisa, eu vou gravar outro vídeo. Caso não abra. Abre certinho. Então vamos lá, pessoal. Tá? Então eu vou mostrar aqui para você
Tá, vou pontuar algumas zonas importantes. Eu vou buscar aqui no passado. Você vai entender o que eu estou falando. Essa zona aqui, pessoal, que eu vou pontuar agora, é uma zona de acumulação. Tá? O mercado subiu, tá? Teve esse gap aqui de alta. Depois o mercado veio, entrou em acumulação. Em XRP, e depois ele buscou, ele rompeu, né, o suporte. Eu acredito que ele já está próximo de uma zona de reversão. Tá? Vou mostrar onde eu acredito que é essa zona. Estou falando no diário, tá, pessoal? No gráfico diário. No gráfico diário. O preço justo é esse, tá? Por isso que em H4 ele vai romper. Ele vai romper. Você lembra que eu falei em H4 esse rompimento, né? E aqui não está aparecendo o fluxo, mas o fluxo dos vendedores já está diminuindo. Pode observar aqui, ó. Está diminuindo o fluxo dos vendedores. Tá? Se nós formos para o gráfico de H4, nós já estamos vendo, né, o posicionamento dos compradores. Então, eu acredito, entendeu, que pode ser que o mercado ainda venha acumular um pouquinho aqui, pode ser, ou ele já pode, né, mais ou menos nessa taxa aqui, né, que foi, na verdade, é aqui que foi o rompimento, né? Em 0,7388, aqui foi o rompimento, tá? Aqui foi o rompimento, mostrando aqui para você, tá? Então, quando ele fizer essa correção e corrigir nessa taxa aqui, eu acredito que ele vá buscar o preço justo em um futuro bem próximo. Tá ok, pessoal? Então, pessoal, todo dia eu vou gravar um vídeo falando de XRP, de Dogecoin, de Baby Doge, Shiba Inu, tá? Ethereum, Bitcoin, tá ok? Então, pessoal, é uma prévia, tá? Eu vou voltar a gravar os vídeos. O pessoal está me pedindo muito a respeito de XRP, tá ok, pessoal? Então é o que eu acredito, tá? Eu quero que você não esqueça dessa taxa aqui, ó. Esse preço, tá? E depois eu vou estar falando, né? Quando o mercado buscar essa taxa, aí eu vou mostrar para você, vou até colocar o link desse vídeo na descrição, quando buscar essa taxa, tá? Para você saber que essa previsão estava certa. Por quê? Porque eu fiz uma análise fundamentalista também. Entendeu? Existem alguns projetos em XRP, a Ripple, né, tá com um investimento muito forte mesmo. E eu acredito que em um futuro bem próximo, essa taxa aqui, ela vai ficar no passado. Pessoal, sucesso a todos e entre no canal, se inscreva no canal para você receber as notificações. Muito obrigado e que Deus nos abençoe.